5-0. Classificação quase lá. Caminhamos bem, né, Gustavo? A gente precisava dessa vitória hoje, até pelo fato da gente agora sair duas partidas fora de casa. Matematicamente nós não estamos classificados, né? Sabemos que a gente deu um passo importante para isso, mas mantermos o nosso nível de concentração alto, mantermos a nossa humildade dentro do campeonato, né? Vamos jogar em Curitiba agora no próximo sábado, um adversário que, sem dúvida, é muito difícil ser batido lá na capital. A gente acredita que a gente possa sim fazer um grande jogo. Então não tem nada definido, mas o resultado de hoje foi muito importante para a gente encaminhar a nossa classificação. De uma forma, um resumo dessa partida, alemão, o que você acha que o Londrina fez de positivo para conseguir essa vitória, né, de 5-0 sobre o Gustavo, imprimiu um ritmo muito forte desde o começo do jogo, né? A ideia de jogo nosso era realmente pressionar já início do jogo. E com 5 minutos, se eu não me engano, que a gente fez o gol, nós já tínhamos criado 3 chances claras de gol, né? Então, o ritmo de jogo deles, a intensidade de jogo deles para fazer o resultado foi muito importante. E a gente fez os 3 gols no primeiro tempo, poderia ter feito, né, até um pouquinho mais. No segundo tempo, no começo do segundo tempo, a gente caiu um pouquinho de produção, não conseguiu ter a mesma efetividade no começo do segundo tempo, mas depois, com algumas mudanças também, os meninos que entraram bem no jogo e conseguiu voltar a dar um ritmo forte de jogo e fazer mais os 2 gols. Para cá, elástico, foi bom, mas o mais importante para a gente nesse momento, sem dúvida, foi os 3 pontos. Alemão, bom, você também já participou de campeonato estadual de base, você tem história na cultura de formação de estado. São 17 vitórias em 17 jogos. Vocês têm noção da história que vocês estão fazendo? É uma marca, acho que difícil de ser batida, assim, né? Acho que poucas equipes se fez essas 17 vitórias no campeonato. Se fez, se não fez, realmente são marcas difíceis de ser batidas, né? Eu fico muito feliz com os resultados e, acima de tudo, Gustavo, o que os jogadores estão produzindo e como eles estão se destacando, né? Como eles estão crescendo profissionalmente, né? Que eu acho que isso é o mais importante. São equipes diferentes, situações diferentes, e eles estão mantendo uma aplicação muito grande nos jogos, uma velocidade muito grande de jogo, né? E, acima de tudo, uma qualidade individual, que é o que está fazendo diferença nos jogos, né? E essa experimentação, alemão, que eles estão tendo no campeonato estadual, por exemplo, você pega até às vezes um jogo como o Batel, que um time que mesmo perdendo não muda a sua proposta de jogo, fica jogando fechado ainda. Como que tem sido para os jogadores assimilar o jogo contra o Atlético Paranaense, que é um time que já ataca, mas já sai mais para o ataque? Como que é para o jogador assimilar esse tipo de conhecimento nesse caminho deles para a equipe principal? Ah, é muito bacana, né? Durante o ano a gente teve inúmeros jogos quase com essa equipe inteira, né? Jogos da Taça São Paulo, jogos da Copa do Brasil contra a Chapecoense, né? E agora os jogos do Campeonato Paranaense, né? E a nossa equipe tem se mostrado muito eficaz em todos esses jogos, né? Assim, que é o mais importante no meu modo de ver. Um equilíbrio entre os setores, um equilíbrio dentro de campo de todos os jogos, né? Dificilmente corre muito risco dentro dos jogos, né? Tem um bom domínio de jogo, tem uma boa posse de bola, cria inúmeras chances de gols, né? Eu acho que esse é o objetivo nosso, de fazer com que esses meninos acreditem no potencial que cada um tem, que acreditem no trabalho em maneira geral, na parte tática deles, né? E a parte física faz parte do processo também. Então, os resultados que nós obtivemos, inclusive esse de hoje, são resultados realmente muito expressivos e muito importantes para o crescimento desses meninos. Percebe também, alemão, que a comissão técnica trata esses jogadores com um carinho, por exemplo, de uma situação que acontece, né? Você já viveu isso também, que, por exemplo, você sobe para jogar, treinar com a equipe principal, depois você desce, integra esse grupo, e a gente percebe que eles mantêm o nível, de repente até melhora alguns aspectos, né? O nosso objetivo aqui é esse, né? É criar os meninos, fazer com que esses meninos estejam preparados para jogar na equipe principal, e caso aconteça alguma situação que eles não consigam jogar lá, e que é o caso do Anderson, que voltou, e o mais bacana disso é que quando o Anderson voltou, que a gente foi conversar com ele, ele se sentiu muito à vontade em voltar, se sentiu muito feliz em estar voltando para a equipe de juniores, sabendo que daqui a pouco ele vai estar retornando para o profissional novamente, porque é um ambiente gostoso, um ambiente entre eles muito bom, né? A gente procura trabalhar com muita como que eu posso dizer, com muita honestidade com os meninos, né?
E eu costumo dizer assim, ó, naturalmente o jogador que desce do profissional, ele vai jogar, a não ser que ele não mereça jogar, né? Que não é o caso dos nossos jogadores, né? O Felipe que desceu, o Anderson que desceu, né? Jogadores que estiveram na equipe principal e retornaram para a equipe de juniores, e eles merecem estar jogando na equipe de juniores pela capacidade dele, pela qualidade deles, né? Então é um ambiente muito gostoso de se trabalhar, e a gente, como comissão técnica, a gente tem o papel fundamental de se tornar esse ambiente agradável para eles e para nós também dentro do dia a dia. Irmão, para fechar, a gente sabe que essa equipe está 100%, mas ela tem espaço para mais crescimento ainda? Gustavo, tem sim, porque na medida que o campeonato vai passando, vai afunilando, vai ficando mais difícil, né? Hoje, teoricamente, um jogo um pouco mais fácil, mas o jogo contra o Atlético já foi um jogo mais difícil, e eles mantiveram um padrão muito bom de jogo, uma organização tática muito boa de jogo, e certamente os jogos vão ficando mais difíceis, só que fica difícil para nós, mas também fica difícil para os outros. Então a gente tem que ter esse pensamento de que a nossa equipe realmente é uma equipe de qualidade forte, e que nós respeitamos os demais adversários, mas que, por outro lado, também eles vão saber que quando enfrentar o Londrina, eles vão ter que jogar muita bola para vencer o Londrina, senão vai ser difícil.